Lourdes, eu acho esse seu sobrinho tão sozinho. Eu só o vejo aí pelo jardim, ou aqui dentro, tocando esse teclado. Seria bom ele arranjar as namoradinhas, né? Deus e Nossa Senhora, onde colocar uma menina de ouro na vida do meu afilhado? A tia Lourdes falou que você podia me dar umas aulas de teclado. Eu tenho um primo que tem um filho, que no caso é seu primo também, de segundo, terceiro grau. E esse rapaz vai precisar passar uns dias aqui conosco. Senhor, entre nesse quarto. Legal, eu não sabia que eu tinha um primo. Eu tenho que ir para aquele retiro com o padre Ulisses, né? Eu não vou poder estar aqui para recebê-lo, mas eu tenho certeza que você vai tratá-lo como um lorde e eu volto em alguns dias. E por que que o pai dele tá tão furioso com ele? Porque parece que o rapaz tá saindo da penitenciária amanhã e o pai é esse aqui de casa. Da penitenciária? Presídio? Sim. Perdão é perdão. Tia, calma. A gente precisa... Que Deus te... nos... abençoe. Oi, Lai. E aí? Tudo bem? Prazer. Eu não sabia que eu tinha um primo. Esse aqui é o meu quarto. É o nosso quarto agora. Ah, vamos dormir juntos? No mesmo quarto? É. Que legal. Pode deixar que eu também limpo a casa. Eu gosto disso. É, a gente pode se ajudar. Eu sei cozinhar também. Eu sei fazer um ovinho. Você tá olhando pra mim, primo? Não, eu tava olhando a janela ali, pô. Vai, já? Te distraí com a minha conversa. Não te falei que a distração era o lance. Conhece esse? O passa-carta que tem que passar pra boca do próximo, sugando assim. Hoje lá as pessoas. Por quê? É, porque sim. Porque é mó legal. Que é isso? Tô te congelando, cara. Congela? Não.